Desafio Bro Paraná Futebol! Venham 12 e 13 de março a Telêmaco Borba e conheçam a nossa estrutura, o que a Broa Aventura está preparando para vocês: shows, food trucks, arena interativa, percursos brutais e delirantes para todos os níveis de performance. Aqui a gente atende todos os atletas como ser humano, de atleta para atleta. Obrigado a todos por acreditarem na Bro Aventura. Brutimão!